Acabamos de chegar aqui na atravessar a divisa de estados, Pernambuco, Paraíba. Agora são meio-dia e 20. A gente saiu de lá do hotel, era umas 10h30 por aí. Saímos ali de Porto de Galinhas. Eu não consegui correr porque a estrada que leva até a BR ali é uma via que de faixa dupla apenas, né? É assim que fala, eu esqueci o nome. Bom, só tem uma faixa de cada lado. E por muito azar tinha uma viatura da polícia na minha frente, então eu não ia atravessar eles ali, né? Ultrapassar, apesar de dar e correr o risco de eles, sei lá, encrencarem comigo. Então eu fui seguindo eles ali no limite da via até chegar na BR-101, onde a gente pegou ela sentido Recife. Passei por Recife, demorei muito lá por conta do trânsito, então praticamente não dá pra andar ali, cheio de radar também. É um lugar que eu não conheço e tem muito, muito trânsito. A gente passou por fora ali, mesmo assim não dá pra passar, não dá pra correr. Bom, enfim, agora são 12h20, a gente conseguiu chegar aqui na divisa. Parei num posto aqui para abastecer, que eu tava na reserva. E agora a gente vai tocar até a divisa de estados aí para o Rio Grande do Norte. Chegando lá, eu faço outro vídeo aí. Vida boa. Divisa aí Rio Grande do Norte com a Paraíba. Como sempre tem um rio dividindo. E tem bastante urubu ali. Bom, agora são 3h02. 3h02. Vamos seguindo aí. Sentido Natal agora. Thank you.
Bom dia, bom dia. Estamos aqui hoje em Natal, Rio Grande do Norte, a capital do Rio Grande do Norte aí. Estou hospedado aqui no hotel na, acho que é Ponta Negra essa praia aqui, é uma das mais famosas que tem. E ali fica o Morro do Careca, que é bem famoso. Eu não sei se é exatamente ali onde eu tô vendo. Provavelmente é, porque eu acho que não vai ter outra duna que escorrega até a praia, né? Que também é um ponto turístico aqui da capital. A gente chegou ontem aqui por volta das 4 horas, atrasou um pouquinho. A gente saiu lá de Porto de Galinhas e atravessamos aí, saímos do Pernambuco, atravessamos o estado da Paraíba, que é um estado bem pequeno. E chegamos aqui no Rio Grande do Norte. Da divisa para cá, eu acho que deu mais ou menos 100 e poucos quilômetros. Então, usei 2 tanques de combustível. Saí de Porto de Galinhas com o tanque quase cheio, né? Eu tinha andado 70 km com o tanque. E a gente se hospedou nesse hotel, que eu achei muito legal, tá? Aqui não é a vista do meu quarto, tá? Essa aqui é uma vista de uma área que tem na lateral aqui, eu aproveitei para gravar para vocês. E o quarto que eu peguei é virado pro mar mesmo. Então agora são mais ou menos 8h30 por aí. Eu vou me organizar aqui para tomar um café. E eu não sei se eu vou para a praia curtir um pouco ou se eu vou ter uma piscina aqui também. Então eu vou decidir ainda. E eu pretendo sair daqui meio-dia. Meio-dia a gente sai daqui de Natal, que é na hora do check-out do hotel, e vamos sentido Ceará. Eu vi alguns pontos lá para parar no Ceará, que dão ali a média de km do dia, e daria para ir até Fortaleza, né? Só que eu chegaria lá um pouco tarde. Se for bem rápido, eu chego lá tarde ainda. Então, geralmente eu não vou rápido, eu vou parando e tal, tô com garupa, né? A gente tem que parar para almoçar, isso leva meia hora, 40 minutos geralmente, então isso também atrasa um pouco. E eu tô saindo daqui meio dia, então eu não vou conseguir chegar muito longe hoje por conta do horário, mas eu também não tô com pressa aqui, ó. Não tem como querer ir embora daqui, né? Tão cedo, né? Então, olha que lugar bonito. Ontem à noite a gente deu uma volta pela cidade, passamos ali naquela ponte famosa, que eu esqueci o nome, muita coisa para lembrar, muita informação. Fomos ali na feirinha de artesanato que tem aqui do lado. Um local bem, bem legal. E é isso aí. Bom, a motoca tá se comportando bem até agora, tudo bem, tudo certinho. Ontem eu peguei um buraco gigante lá em João Pessoa, que parecia que ia desmontar a moto, né? Era numa curva, uma saída de uma rodovia para entrar na outra. Inclusive acho que era para entrar na BR-101. E eu acabei entrando nesse buraco, mas tudo bem, não deu nada, não aconteceu nada. A minha preocupação é mais as rodas, né, de amassar, mas tá tudo bem. Então é isso aí, agora eu vou tomar um café ali e vou passando o trecho pra vocês aí. Valeu!